Hoje é 4 de julho de 2025. Arrumou a lenha aqui, o meio tá pegando a lenha ali. Pra gente poder fazer uma fogueirinha. Vamos ver aqui embaixo. Vamos montar a fogueira aqui, Davi? Vou montar aqui, ó. Nesse lugar aqui, ó. Aqui? É. Você não vai buscar mais lenha, Davi? Aí, o patrão. Eu vou fazer um... Casou o quê? Tá vendo se buscar o acendedor? Vai buscar a faça. Se tiver o maçarico. Eu achei só a sua, pai. Vou ver se consigo mostrar pra vocês. A lareira já tá vazia. Deixa eu ver se aqui. Aí começamos a nossa fogueira. Aqui nós vamos fazer agora um culto. I don't know, probably have chair. De emoção sem par, no qual terei Alguém tem mim? entre colinas e vales frondosos, doce pra vista, a vida serena. Terei uma casa no monte, com flores Aí eu falei assim, ele falou assim, porque esse cara que morava aqui, eles tinham problema de vista. Aí eu olhei pra cara deles e falei assim, ó, como você tem problema de vista, eu gostaria de enxergar 20/20. É, ter visão 20/20. Eu ter a visão 20/20. Aí eu falei assim, você sabia, Braia, que Ezequiel 20/20 fala de alguma coisa muito importante? O que que fala lá? Aí eu peguei o verso e falei, Que tá percebendo? será? E assim, não é Sábados, né? sábado, é sábado. Aí eu falei, nossa, interessante, viu? É, muito mesmo. Gran finale do 4 de julho. Isso. Grande finale. Agora nós vamos dormir aqui ao relento hoje. Todos ali, iluminados.
Belinha, o que você tá fazendo aí? Salsicha? Põe aqui, ó, mais baixo aqui, ó. Vem aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos fazer o seguinte. Bela aqui, ó. Aqui, Rodrigo, ó. Rodrigo, trouxe uma pão pra você. Eu não gosto de pão muito, não. Mas é só um. Mas vamos por dentro do Eles negócio. trouxeram, mas não. Vai, salsicha, Trouxe pãozinho. milho só. Acabei de jogar um ali. Ah, Pai, eu preciso agora só de uma... Aqui, Belinha. Tem um montão de migalhas. Pãozinho de com pão. salsicha. Agora eu vou fazer o último pão pra quem quiser. Quem quer um pãozinho quentinho com manteiga põe e esse pão aí salsicha? dentro da forma, ó. E põe tudo junto lá. Alguém vai querer? Pãozinho? Mais um? Davi, vai querer mais um A Bisa, pãozinho? será que a Bisa quer? Não sei. Bela? Com salsicha? A Bisa não comeu nada, coitada. Bisa, você quer? Pronto, festa acabou. A fogueira a gente já tá desmontando. Acabou. Davi deitado aqui, quase dormindo. Comemos um pãozinho com salsicha, esquentadinho na fogueira. Delícia. Né, Belinha? Belinha hoje foi a Mr. Cuca, fez as sanduinhas, né, Bela? Só tô só comendo a salsicha. Muito bom, hein, Bela? Bem legal.